Você já parou para pensar no valor de uma vida? Seu crescimento, sua descoberta do mundo, seus sonhos, desafios, lutas e vitórias. Pois é, e foi pensando na vida, ou melhor, em mais de 100 mil vidas, que a Unimed Campo Grande começou a sonhar a construção de um novo hospital. A visão tornou-se a certeza de que ninguém poderia realizar se não fossem todos, juntos, unidos, cooperando. E hoje estamos aqui celebrando a realização do sonho de todos, o mais novo, bonito e moderno hospital de Mato Grosso do Sul, o novo hospital Unimed Campo Grande. A obra fincou alicerces em fevereiro de 2015, foi ganhando altura e avançando dentro do cronograma projetado. Hoje, o Hospital Unimed Campo Grande está pronto. São 23 mil metros quadrados de área construída. 9 pavimentos erguidos em estrutura metálica. Vizinho do Parque das Nações Indígenas, o hospital utiliza com eficiência os recursos naturais. A luz do sol penetra nos ambientes e aquece a água. A rede flexível permite o uso de gás natural e GLP. O sistema de climatização controla a temperatura e a umidade, movimenta, filtra e renova o ar. Também proporciona o fluxo laminar nas salas cirúrgicas, o que contribui para o controle microbiológico. O sistema elétrico dispõe de 4 geradores de acionamento automático. Nas áreas de suporte à vida, no breaks e sistema IT médico protegem pacientes e profissionais de saúde. O complexo hospitalar tem capacidade para mais de 180 leitos. UTI, enfermarias, apartamentos, e suítes. São 10 salas cirúrgicas equipadas com tecnologia de última geração. ...250 vagas de estacionamento. E na cobertura, heliponto de 324 metros quadrados, preparado para oferecer o atendimento no menor tempo possível. Operando em sua capacidade total, o novo Hospital Unimed vai proporcionar mais de 500 empregos diretos e 1.500 empregos indiretos. O Hospital Unimed Campo Grande oferece o melhor da tecnologia em saúde para diagnóstico e tratamento. Além de atendimento de altíssimo padrão, investe em segurança e dignidade do paciente, capital humano, eficiência e gestão do conhecimento. Mas o seu grande diferencial e mais expressivo valor está na maior, mais experiente e dedicada equipe de médicos de Mato Grosso do Sul. São os nossos 1.600 médicos cooperados que realizam todos os anos mais de 5 milhões de atendimentos. Este hospital representa concretamente a energia e a visão que há 44 anos motivam os cooperados da Unimed Campo Grande a trabalharem unidos pela qualidade e excelência dos serviços de saúde prestados aos beneficiários da cooperativa. Este foi um sonho que sonhamos e realizamos juntos, porque aprendemos que cooperar é melhor do que competir. Esta obra nos prepara e fortalece para enfrentar e vencer novos desafios. Hospital Unimed Campo Grande. Cuidar bem de você. Este é o plano.